Receber o diagnóstico de que se está com qualquer doença já não é nada legal, né? Mas quando se fala em câncer, a situação é ainda pior. O fato é que, graças aos avanços da medicina, tem muita gente conseguindo se curar e seguir a vida. Para contar um pouco desse caminho difícil para a gente, convidamos duas mulheres que venceram o câncer de mama. É o Diane Silva e a Gislene Matos. Bem-vindas, meninas. Obrigada, boa tarde a todos. Bom, vamos começar perguntando como é que foi a descoberta. Vocês descobriram no autoexame, como é que vocês chegaram? Eu fui no autoexame, eu já desconfiei, daí corri atrás e deu, né? Era. Uhum. Mas eu falo assim, nunca pode perder a fé, tem que acreditar muito em Deus e vida que segue. Fazer o exame, o tratamento certinho, que todo mundo vence, né? As pessoas, na hora do diagnóstico, assim, fica mesmo, assim, preocupado, o chão, a gente perde o chão, mas você começa a pensar em tudo, não é só você, tem muitas pessoas sofrendo, né, também com esse diagnóstico, e tudo muda, né, na vida. Então, a gente tem que ter muita fé, esperança, persistência, né? Tentar manter uma alegria, de alguma forma, né? Ser sempre feliz, né? E acreditar. Então, no meu caso, também foi pelo autoexame. Um belo dia, eu estava no banho e, do nada, passei a mão e senti. E, lógico, eu fiquei desesperada, né? Porque, querendo ou não, é uma coisa estranha no corpo da gente. Corri para o médico e fiz os exames, tudo. Deu que não era. Olha só que algo me incomodava. Eu falo que Deus tocou em mim, né? Não, filha, corra, que tem algo errado. Aí eu pedi para o meu médico para a gente retirar. Aí retiramos, marcamos cirurgia, retiramos, foi para biópsia. Um mês depois, o resultado era. Aí, logo em seguida, comecei o tratamento com quimioterapia, né? Aí eu fiz 4 sessões vermelhas e 12 brancas. Aí depois eu fui para a cirurgia, para retirada total da mama. E depois fiz 28 sessões de radioterapia. Tratamento puxado. Tratamento puxado, muito difícil. Mas, assim, a base familiar, dos amigos, todo mundo reunido, ajudando. Porque, assim, querendo ou não, a gente recebe muito carinho, muito apoio de todos. E isso é fundamental para a cura também. Porque 80% da cura é a cabeça da gente. Então, a gente tem que estar bem psicologicamente para poder enfrentar, encarar e vencer, né? Com a graça de Deus. Você falar uma palavra muito forte, que é encarar, né? Porque, às vezes, quando a gente recebe algumas coisas da vida, seja doença ou seja uma situação difícil no trabalho, na família, a gente tende a se fechar, sim, a ficar, né, se dolorindo. Sofrendo, né? E o que vocês diriam para mulheres que ou recém descobriram ou estão até com medo de procurar ajuda? Porque a preocupação de todas é o cabelo, que vai cair, né? Mas eu acho assim, o cabelo, isso cresce, isso. O importante é focar na sua cura, que você vai vencer, que você vai conseguir, você vai ser capaz de superar tudo. Porque o cabelo cresce, porque fica sem cílios, sem sobrancelha, mas tudo passa. Tá aí a prova de que cresce tudo de novo. tudo de novo, né? Não, e assim, aquele ditado popular, né, que quem procura, acha. Eu, particularmente, prefiro procurar e achar em tempo para se curar. Porque quanto mais rápido você descobre o câncer, mais chance você tem de cura. Né? Então, o que eu recomendo é que a mulher mesmo se toque. Não tenha medo, Não tenha. Se toque, conheça o seu próprio corpo. Faça o autoexame, faça os seus exames periodicamente, vai ao médico. E se descobrir, vamos encarar de frente, né? Vamos seguir e vamos vencer. Vocês fazem parte de um grupo de mulheres, né, que se ajudam. Como é que é esse grupo? Então, o grupo foi criado por 4 meninas. Quando elas se reuniram para criar o grupo, a intenção do grupo era realmente ajudar uma outra, porque elas não tiveram esse apoio durante o tratamento delas. Elas sentiram falta de ter um carinho, um abraço, uma palavra amiga, porque só sabe quem passa, sabe? Aí elas se reuniram e criaram o grupo,
E a partir daí foram adicionando mais meninas. E a partir daí a gente ajuda como pode, com oração, com a palavra amiga. Se precisar financeiramente, a gente corre atrás para ajudar, para fazer um exame. Então, o grupo em si é bênção. Todas que participam falam a mesma coisa, que estar no grupo, juntas, ajudou muito, porque uma dá apoio para a outra. Fortalece. Fortalece, exatamente. Você ia dizer? Porque tem muitas dúvidas. Ah, estou passando isso, será que é certo ou não? Né? Então, no grupo, já, quem já passou já sabe. Vai falar, não, é assim, assim. Então, ela se sente mais segura no, durante o tratamento. A gente pode dizer que também leva esperança, né? Porque quando eu vejo alguém que se curou, eu começo a acreditar melhor. Com né? certeza, isso é verdade. Porque, ai, se ela curou, eu também vou curar, em nome de Jesus. Existe, né, a chance. A chance. Porque a palavra câncer é um tabu, né? Uhum. As pessoas, antigamente, as pessoas nem falavam a palavra, aquela né? Aquela doença. Era, né? Exatamente. Hoje, não. Hoje, com a fé e com a graça de Deus, a gente sabe que tem cura, que podemos vencer. E o engraçado é que eu descobri primeiro. E nós já éramos amigas, nós Olha duas. Olha só. E daí, mesmo eu fazendo tratamento, eu falava, não vai, vai dar tudo certo, e dando maior força para ela. E uma dá força para a outra. Isso fortalece muito, né? Com certeza. Agora, Outubro Rosa, pessoal, a gente fala, ah, fala muito de Outubro Rosa, fala muito. Mas a ideia é justamente essa que a gente falou, né? Que as pessoas não tenham medo de fazer exame. Os postinhos fazem, né, aquele batalhão ali para fazer o exame. Mas é mais assim, para conscientizar a pessoa que ela tem que procurar mesmo, tem que fazer outro exame, tem que fazer mamografia, tem que fazer ultrassom para descobrir se tem alguma coisa ou não para tratar e não ficar tarde para isso, né? Você acha assim que no seu caso, você falou, né, que foi Deus que te alertou. Se você tivesse deixado, poderia ter sido pior depois. Sim. E você acha assim que dentro de você ficou aquela coisa, ah, o médico não me ajudou ou não? Ao contrário, você... Aí, no começo, eu fiquei meio receosa. Eu falei, ai, gente, mas... Se eu tivesse... Veio aquele pensamento, se eu tivesse deixado, teria acontecido coisa pior. Aí, troquei de médico, lógico. Uhum. Mas, assim, mas não culpo o médico, porque eu acho que errar é humano, Sim. né? E o câncer, realmente, é muito difícil uhum. para diagnosticar ele. E o meu, como ele falou, o que eu tive, né? Que uhum. não é meu. Não é seu, exatamente. O que eu tive, ele não tinha características de câncer realmente. Uhum. Mesmo com os exames e também fazendo ele mesmo fazendo o autoexame. Uhum. Não tinha características. Mas era. Uhum. E assim, a gente não quer levantar nenhuma bola para que as pessoas duvidem dos médicos e entrem em desespero, né? Para, ai, vamos tirar não. qualquer coisa. Mas se tiver dúvida, procura um outro Sim. médico, é isso? Procura uma segunda opinião, né? Que se você está em dúvida, vai, corra atrás e faz. Não uhum. custa nada fazer. E outra coisa, eu tive com 30 anos, né? Então, não tem mais idade. Aquela coisa que a partir dos 40, não, né? Não tem idade para você ter um câncer. Então, a pessoa tem que correr atrás realmente. E tem até uma colega novinha de vocês, né? Que teve um problema mais sério, né? Sim. Ai, 20 e poucos anos. A gente teve uma guerreira, lutou até o fim, com 28 anos, que faleceu bem no dia que a gente foi fazer as fotos para a campanha. Olha só. Foi um baque bem grande para a gente, mas a gente tem a certeza que ela descansou, porque ela era uma pessoa maravilhosa, sofreu bastante, mas agora está nos braços do Pai. Fica aí a lição de que é preciso, não importa a idade, a mulher tem que estar sempre atenta, tem, né? Tem que correr atrás, tem que fazer o autoexame. E assim, o que é que vocês diriam para o pessoal que está passando hoje pela situação, está morrendo de medo? Porque, claro, é muito normal ter medo, eu tenho certeza que vocês tiveram Sim. medo também. O que, que você diria, vocês diriam para essa pessoa? Eu diria fortalecer muito em Deus, né? Acreditar bastante que milagre existe. Uhum, e que vai dar tudo que certo. Que vai dar né? tudo certo. Então, eu diria que o medo faz parte. Todos têm. Mas você não pode deixar o medo te vencer. Você tem que ser mais forte que ele. E se você tem Deus na sua vida... Tem tudo. Tem tudo, exatamente. Quem quiser fazer contato com o grupo, como é que faz? Então, a gente tem uma página no Facebook, uhum. que se chama Menina dos Olhos de Deus.
E aí, através dessa página, quem entra lá e curte e tal, aí pega e manda mensagem, pedindo para adicionar no WhatsApp, que aí a gente tem um legal. Grupo no WhatsApp. Aí, no WhatsApp, a gente conversa melhor, né? Sim, legal. Mas aí é mais fácil entrar pelo Facebook. Maravilha. Obrigada pela participação. Ai, obrigada. Parabéns aí pela campanha, pelo trabalho, né? E pela força de vocês.